Ou então, continuando, eu tava aqui na no tava no código que compara o uso de matrizes na memória stack, na memória heap. E a última coisa que nós fizemos no última nesse código aqui, na última vez, foi mostrar como é que eu desaloco a memória que está alocada. Então, eu voltei explicando aqui como é que funciona cada uma dessas locações. Numa loc aqui, primeiro que aloca cada linha da matriz, né, que é um cada linha, né, na verdade é um vetor. Cada linha, na verdade, é um ponteiro, né, que eu tô colocando aqui. Por que que é um ponteiro? Porque em cada linha dessa, em cima desse ponteiro, eu vou alocar aí sim um vetor de short. Então eu vou ter uma matriz, assim, na verdade, uma sequência de vetores. E eu mostrei como é que eu posso ter algum problema aqui, um erro. Um erro ocorre quando eu acesso um lugar na memória que, na verdade, não foi alocada. Eu não utilizei ali, eu acessei um endereço que está para frente do malloc, ou antes do malloc, que foi feito, né, daquele bloco de endereços que foi alocado na memória heap. Então, isso pode dar um problema, e isso o Valgrind, né, que é o programa que eu mostrei, ele vai detectar esse erro e mostrar qual é a linha desde que eu compile com a diretiva -g. Dentro do GCC. Então, o nosso programa aqui está certinho e agora eu vou mostrar como é que a gente utiliza funções para isso. Então, vamos fazer um preenche matriz. Será que eu consigo usar o mesmo? É o mesmo preenche matriz, o mesmo imprime matriz? Vamos ver. Vamos tentar aqui utilizar. Então, preenche matriz. Então, lembra, né? Eu passo o número de linhas, o número de colunas e a matriz. E o imprime matriz. Está usando o imprime matriz, pode ser o 1 e o 2, né? Vamos usar os dois aqui. 1 e o 2, vamos ver qual que funciona. Tinha mais algum outro que a gente tinha feito? Tinha soma de valores na matriz também, né? Então vamos pegar aqui, ó. Soma valores da matriz. Eu não lembro o que que ele tem que fazer. É NM também. Tá a mesma coisa, né? Número de linhas, número de colunas e a matriz. Vamos ver se isso aqui tudo funciona. Continua válido. Bom, aí, né, a gente já viu que tem uma série de warnings que ele me fala, né? Então, o que aconteceu, né? Ah, ele tá me dizendo o seguinte, ó. Você está passando para mim o mHeap e ele é do tipo short asterisco. Short int, né? Asterisco asterisco. No entanto, o argumento lá na função, né, força o tipo de um tipo int, short int asterisco com m colunas, né? Então ele está forçando esse cara aqui. Vai funcionar? Vamos ver, né? Vamos rodar aqui sem o. Vou rodar com o Valgrind, vai. Já estamos aqui. Então, olha só, né? Ele funcionou, só que ele deu alguns probleminhas aqui na execução. Vamos rodar sem o Valgrind primeiro. Então, 5 linhas, 10 colunas. Então, a princípio aqui, ó, ele tá funcionando normal, né? Veja só que tem um problema aqui, né? Mas olha só, né? Para imprimir, aparentemente está funcionando bem. Só que deu uma falha de segmentação aqui logo depois. Vamos ver por que que isso aconteceu. Deixa eu ver o que eu estou fazendo. Então, vamos tirar aqui um deles, né? Vou usar só um aqui, só imprimir uma matriz 2 mesmo. Tá, 5, 10. Beleza, imprimi o primeiro e deu segmentation fault. Por que que será que isso acontece, né? Quando dá isso aqui, a gente beneficia bastante de usar o Valgrind. Vamos lá, então. 5 linhas, 10 colunas. Ele mostrou para mim, ele já está mostrando aqui vários problemas, né, que pode estar acontecendo. Então ele tem uma escrita inválida de tamanho 2. 2, né, aqui provavelmente é porque é um short, que está aqui no preenche matriz, né, no ponto, no código, na linha 15. 15 aqui, né? Então tem algum problema aqui. Eu estou errando aqui alguma coisa.
Depois ele dá uma escrita, uma leitura inválida, na linha de tamanho 2 também, né, no imprimir matriz 2, no, na linha 40, que basicamente é nesse printf aqui. E depois aqui eu tenho uns free inválido aqui da matriz 170, vamos ver. Aqui, né? Então ele está dando ali um problema também na heap, né? Por algum motivo ele não está me deixando, ele não está aceitando usando essas funções, né? Interessante que quando eu tiro as funções, vamos só conferir aqui e rodo, né? Ele não tem problema nenhum. Então provavelmente essas funções aqui estão atrapalhando ou estão fazendo alguma coisa que é diferente entre memória da heap e memória na stack. Então eu tenho que tratar isso de uma maneira um pouquinho diferente. Então vamos lá, vamos ver por que que isso acontece. Bom, repara, né, que eu falei para vocês, né, quando a gente tem aqui o preenchimento da matriz utilizando memória stack, que é o que eu tá ali em cima, eu vou trocar aqui para heap. Esse tipo short mat com M aqui, ele tá me dizendo que quando eu uso mat na posição I, por exemplo, eu sei que eu tenho que anda M vezes short. Então eu estou andando, desculpa, I vezes M vezes 2, no caso, né, que é short. Por que que ele faz isso, né? Então, quando eu tenho o vetor, primeiro eu quero ir para o segundo vetor da matriz, né, para a segunda linha, né, ele vai deslocar uma vez, ele vai andar uma vez m, que é o número de elementos, vezes 2. Então, ele está indo para o próximo vetor. Eu sei que ele está fazendo isso. Na heap isso não acontece, né? Porque o próximo vetor não necessariamente está contínuo, né? Eu expliquei isso para vocês, né? O próximo bloco não é igual na memória stack, que eu tenho sempre uma mesma sequência de informação. Como eu aloquei vetor por vetor, olha aqui, ó, eu fiz um malloc para cada vetor. Então pode ser que o próximo vetor, né, o segundo vetor, não esteja logo na sequência do primeiro. Eu esteja fazendo um acesso indevido de memória. Como é que eu tenho que fazer isso então, né, para preencher, para fazer corretamente na heap? Eu vou utilizar aqui o tipo short asterisco asterisco. Então não vou assumir que ele está organizado numa sequência de vetores, que isso já vai liberar ali o meu warning, o problema do warning. E aqui na sequência, eu posso até ser desse jeito também, né? Acho que já vai ajudar aqui. Vamos ver só se como é que funciona isso, se ele vai resolver o problema do preenche matriz. Vamos trocar aqui para preenche matriz heap. Então ele já resolveu aqui alguns dos warnings. E já resolveu aqui alguns problemas também, né? Mas o imprime aqui deu tudo errado, né? Então dá para ver aqui que o imprime já está imprimindo errado com relação ao que foi preenchido. E é interessante porque se eu tentar aqui, né, preencher a matriz, depois de preencher a matriz, vamos imprimir aqui, ó, uns elementos só para ver se ele está imprimindo correto. Teste rápido aqui. Então a posição 00 e a posição, sei lá, 1, 2. Então seria mHeap na posição 00 e mHeap na posição 1, 2. Então tá certo, ó, tá vendo aqui, ó, na primeira linha, ele tá com o valor zero, e desculpa, na primeira linha, primeira coluna, né, valor zero, e segunda linha, terceira coluna, ele tá com o valor 5, que deveria ser mesmo, olha aqui, ó,
igual está a matriz anterior. Então, nessa posição aqui, ó, 1, 2, deveria estar 5. Só que veja que ele está imprimindo uns valores bem loucos aqui quando eu tento imprimir, utilizando a função anterior. Então, realmente, o problema antes estava era na forma de no acesso aos valores da. Porque eu estava utilizando esse. Eu estava assumindo aqui com esse M que cada vetor estava uma na sequência da outra. É, agora eu não estou mais assumindo isso. Depois eu vou mostrar o porquê. Então, vamos imprimir matriz aqui. E eu vou trocar também para imprimir matriz RIP. Vamos deixar esse aqui. Vou jogar lá para baixo. Vamos agrupar todo mundo. Pode agrupar aqui embaixo. Os da RIP. Ou melhor, vamos deixar todo mundo junto mesmo, mudei de ideia, porque aí a gente pode comparar um com o outro. Vai ficar mais fácil de olhar um para o outro e comparar. Asterisco, asterisco. E é interessante, né? Uma coisa que parece bobeira, mas muda tudo. Tá? Então, imprimir matriz. Agora eu não estou usando ainda. O interessante é que quando a gente usou inicialmente, parecia que estava tudo certo, né? E na verdade não estava. Tá? A gente estava, na realidade, acessando posições inválidas da memória. Então, 5, 10. Agora, beleza. Agora, reparem que no Valgrind, quando eu rodo, até a parte aqui de imprimir a matriz da memória, ele está bonitinho. O que está dando erro agora, ó, é na linha, é no soma valores da matriz, que ainda está faltando arrumar, né? Para o caso da RIP. A gente vai trocar aqui, vamos tirar esse teste aqui que eu fiz, porque já vimos que era o problema era esse. E também vou trocar, a única coisa que eu vou fazer aqui realmente é trocar o para short asterisco asterisco. Que eu fiz? Ah, tem dois com o mesmo nome, né? Não posso deixar assim. Agora com o Valgrind, 5, 10. Beleza. Então eu consegui aqui, nenhum problema. Falta imprimir, né, a soma dos valores. Vou copiar aqui do. Desculpa aí a movimentação rápida. Então, logo aqui depois do. Soma. Beleza, né? Deu 550 aqui, né? Óbvio que tem bem mais valores, né, do que a que estava na stack, com 48. Bom, agora vamos ver o porquê disso, né? Por que exatamente que eu tive que modificar essas funções para acesso. Vamos olhar aqui primeiro no preenche matriz. Olha só o que acontece. Quando eu faço aqui, né? Eu percorro as colunas no preenche matriz aqui da memória stack. Então, isso aqui. Alocada em N blocos de bytes. Não necessariamente contíguos. Não sei se é isso mesmo, né? É contíguo que usa? Então, basicamente, né, quando eu tenho uma. Que são adjacentes, né? Nesse sentido de contíguo de adjacente. Então, não necessariamente eles estão adjacentes, tá? Então, o que que vai acontecer? Quando eu faço aqui, então ele desloca o próximo vetor, e quando eu faço, por exemplo, 1, 2, ele desloca 1 vezes m vezes 2,
mais 2 vezes 2. Por quê? Esse 2 vezes 2 aqui, próximo vetor, mais dois elementos. Mais dois elementos. Então, o vetor. Vetor. Primeiro vetor. Não, segundo vetor, né? Segundo vetor, mais dois elementos nesse vetor. Ou seja, ele está pegando o. Mais três elementos, né? Mais o terceiro elemento. Do vetor, para não confundir aí segundo com dois, porque a gente começa em zero, né? Então, o segundo vetor, terceiro elemento da matriz. Então, tanto que eu estou acessando aqui. Agora vai. Então, é isso que eu faço. Aqui, quando eu faço a heap dessa forma, quando eu uso short asterisco asterisco, o que que está acontecendo, né? Eu não estou assumindo mais que isso é contínuo. Então, agora, quando eu olho para mate na posição i, o que que é isso, né? Ele realmente, né, ele está fazendo a mesma coisa aqui, né? Eu tô, na verdade, andando. Quem que é, né, agora aqui, né? Por exemplo, asterisco mate. Que tipo que é esse cara? Quem pode me dizer aí? Se mate é do tipo short asterisco asterisco, agora ele está genérico. Mate na posição i, que seria a mesma coisa que asterisco mate, é do tipo. Não. Mate zero, vai? Vamos pôr assim. Que é a mesma coisa que asterisco mate, seria do tipo. E aí, no caso, mate na posição i seria asterisco mate mais i, né? Tô pegando o próximo nível aqui. Seria do tipo short asterisco. Ou seja, que tipo que tem? Qual tanto quantidade de bytes? Quantos bytes tem esse cara? 8 bytes, exatamente. Qual que é a diferença? Ah, a diferença é que aqui, olha, mate na posição i não é simplesmente um short asterisco. Ele é um short com m posições. Certo? Ele é mais do que um short asterisco, ele é um vetor mesmo. Vetor de m posições short. Então é diferente, certo? Não é exatamente a mesma coisa. É, parece assim, né? Eles são similares, porque no fundo, que é um short aqui? Um mate i? É um vetor de m posições short. E aqui? Bom, quando eu acesso o mate na posição zero, eu também estou. Na verdade, isso aqui também é um endereço de um vetor. Só que aqui. Eu acesso direto o vetor. Então, aqui eu acesso direto, pois está na stack. Aqui não. Aqui eu não tenho acesso direto. Aqui é o endereço do vetor que está na heap. Por isso que ele é de 8 em 8 bytes aqui. E aqui seria, se for, por exemplo, né? Se o m for igual a 4, então 8 bytes. Então, aqui vai dar igual, né? Se o m for igual a 10, coincidência, né? Então seriam 20 bytes, certo? Então, mate na posição i tem 20 bytes, enquanto mate na posição i aqui tem 8 bytes. Essa é a diferença. Tá? Quando eu insiro aqui esse valor aqui, esse colchete com M, eu já estou dizendo qual é o tamanho de cada posição mate na posição I. Tamanho, se o M for 10, é 20 bytes. Aqui, mesmo se o M for 10, mate na posição I não tem 20 bytes, tem 8 bytes. E aí eu tenho que acessar cada posição individualmente. Então, por isso que não é a mesma coisa. É só o tipo da variável já muda tudo. Porque uma, lembrando, né, uma assume que mate na posição M, em cada posição i aqui dela, tem M elementos já alocados sequencialmente. Aqui não, aqui eu assumo que cada um deles é individual, com seu próprio endereço, é quando eu aloco ele na heap, aí sim eu tenho acesso aos elementos. De resto, funciona igual. É tanto que os deslocamentos aqui funcionam igual e vai dar tudo certo.
Tudo bem, pessoal. Isso aqui não é um assunto muito simples, tá? Ele exige aqui um tempo para tudo ficar bem claro e bastante implementação para as coisas poderem funcionar bem. Esse código aqui, ele já tá bem grandinho, né? Tá um pouco maior. Então, eu vou fazer um segundo código, um pouco menor, que a gente possa explicar, que eu possa aqui rever esses conceitos agora de um outro jeito, tá? Reparem que tem esses arquivos aqui. Esses arquivos foram relativos aos problemas que a gente teve de memória, né? Se a gente imprimir aqui, né, ele vai dar os problemas, né, o que que ele o dump, né, do segmentation fault, tá? Isso é do Valgrind. Então, por isso que é VG Core aqui, né? Valgrind Core. Vou remover esses caras. Eu não preciso deles, tá? Mas é uma forma de vocês saberem ter coisas aqui dentro o que aconteceu, né, na execução do Valgrind. Bom, então vamos lá. Heap. Vamos pegar aqui heap 2. Não tem outra falta de criatividade aqui. Então, qual que é a vantagem, né? Então, olha só que interessante. Por que que, na verdade, aquela matriz na memória heap é mais do que uma matriz, na verdade, né? Por isso que talvez a gente esteja perdendo, né? Se a gente dizer que as duas são iguais, né? Não é exatamente assim. Então, vamos lá, né? Então, se eu tenho, por exemplo, ó, vamos pegar aqui uma matriz de char agora. Então vamos dizer o seguinte, né? Que essa matriz ela tem 3 linhas e 10 colunas. Vamos pegar desse jeito. Bom, para cada linha, né, se eu pegar aqui, ó, zero, o que que eu poderia fazer aqui, né? Eu poderia armazenar uma palavra aqui, certo? Vocês concordam? Posso armazenar uma palavra aqui com até 10 caracteres. Interessante, né? Então, é uma coisa que dá para fazer. Como é que eu posso fazer isso? Posso fazer com scanf, será? Vamos tentar, né? Scanf, porcentagem S. Então, o S aqui de string. String é uma cadeia de caracteres que nada mais é do que isso é uma sequência de chars terminada por um caractere especial, que é o zero, né? Que em caractere ele é assim, é barra zero, ou em int é zero mesmo. Char barra zero ou int zero. Então quando eu faço assim, ó, m star aqui na posição zero, eu estou pedindo para ler aqui primeiro a primeira palavra. Então vamos ler aqui as três palavras. 0, 1, 2. Eu vou até fazer aqui uma instruçãozinha. Então, digite três palavras. E vou imprimir as palavras. Mais é do que uma matriz isso, né? Então, uma matriz aqui, sequencial aqui com três palavras. Se a gente pegar o tamanho da matriz, vou pôr um barra n aqui também, size of, o tamanho dessa matriz, dá pra gente ter uma ideia aqui do tamanho dela. Então, vamos lá, ó. Então, digite três palavras. Você, lá, então, eu consegui aqui, né, digitar as três palavras. Ele me mostrou as três palavras digitadas. E o tamanho da matriz tem 30 bytes. Então,
deixar aqui até em bytes mesmo. Ah, mas repara o seguinte, né? Qual que é o tamanho dessas string, dessas palavras aqui? Quando eu rodo aqui, ó, vamos pegar três palavras: A, B, C, D, F, G, H e Z, Z. Repara, todas as palavras aqui eu consigo armazenar, mas na verdade a matriz continua do mesmo tamanho, 30, porque na prática, né, o que ela é uma matriz mesmo de, se a gente for imprimir ela bonitinho, né, a gente deveria imprimir cada posição dela. É que eu estou usando o fato dela ser uma string para imprimir tudo ao mesmo tempo. E esse é o único cenário, né, a única forma de eu imprimir e ler tudo ao mesmo tempo. É quando for uma sequência de caracteres. Esse é o único jeito, tá? Outros vetores não dá para fazer isso. Agora aqui eu vou imprimir em caractere por caractere, só para a gente ver. A gente pode inclusive imprimir aqui, né, a versão caractere inteiro dela, né, em barra T, para separar. Então seria o M está aqui na posição I. J, eu esqueci, né, que é uma matriz, eu preciso de um outro nível. E a sua versão convertida para inteiro também. IJ. Eu até posso usar short aqui, deixa inteiro mesmo, que é a mesma coisa nesse caso. Então aqui eu estou convertendo para inteiro, né? Então estou mostrando o caractere e a conversão para inteiro. Vou colocar isso aqui dentro de um outro for, né? Porque é uma matriz, então eu preciso percorrer linhas e colunas. Linhas, colunas. E agora tá errado, né? Então aqui são 3 linhas, 10 colunas. A gente vai ver que tá armazenado ali na memória. E eu vou dar um barra N aqui no final de cada linha dessa matriz. Vamos lá. Vamos de três palavras. A, B, C, D, E. Então, olha só, né? Essa é a sequência aqui de as palavras, né? Quando eu trato elas como strings, cada linha da matriz tratada como uma string, né? Ela fica bonitinha assim, né? Igual eu li, né? Por quê? Porque eu usei o scanf porcentagem s, então estou dizendo que elas são strings, e o printf porcentagem s. Quando eu uso ela como matriz mesmo, né? Na verdade, ela tem 30 bytes. Vai, repara, ó. O A é o 97, o B é o 98, o C é o 99, D é o 100, o E é o 101, e depois eu tenho um zero. Esse zero é aquele barra zero que a gente viu, tá? E depois, o que ele coloca aqui depois? Bom, pode ter qualquer valor na memória, né? A gente já viu isso. A memória pode já estar ocupada. O que tem lá é algum lixo de memória que eu não sei. Tá aí, efetivamente tinha alguma coisa aqui, tá, que eu não estou usando. Por que ele não aparece aqui? Porque quando eu uso porcentagem S para imprimir, printf porcentagem s, ele só vai até encontrar um zero. Encontrou um zero, ele para, tá? Aqui mesma coisa, ó. F, G, H, I. Encontrou um zero, parou. Então, na sequência que tinha vários outros zeros, ele ignora. Depois o ZZ aqui, ó. ZZ, que os dois são 122, encontrou um zero, para, apesar de ter um monte de outros valores aqui na memória, tá? Se eu começar, isso a gente já fez na outra aula, tá? Eu até recomendo que vocês assistam de novo aí as aulas anteriores. Se eu começar a digitar mais do que 10 caracteres, ele começa, como aqui eu estou considerando na memória stack, eu estou na memória stack, então ele começa a ir para a próxima posição da memória stack. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, perdi a conta. 2, 3, 9, então, aqui eu estou indo já para o próximo caractere, para o próximo elemento, tá? Então, eu vou dar. Eu já começo a pular, né, para o próximo item. Só que ele vai sobrescrever nesse caso, tá? Então olha só, aqui ele só leu até o L. Eu só consegui ir aqui até o L. O K ele ignorou. Na verdade, ele não ignorou. Ele jogou para o próximo item, tá? Só que a questão é, como eu não. Aqui, ó, coloquei K, né? Ele tinha jogado para essa posição aqui, mas aí logo em seguida eu pedi para ele ler de novo. Aí ele sobrescreveu com o Z. Logo em seguida ele sobrescreveu com o D. Deixa eu ver se eu consigo fazer de um outro jeito aqui, ó. Eu vou pegar aqui, preencher tudo com A, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, né? Esse seria o máximo que ele caberia
em uma linha. Deixa eu fazer um barra L aqui para. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Caberia só isso numa linha. Então, agora eu vou colocar mais 5 Cs aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5 Cs. E na próxima linha eu só vou digitar um E, ou dois Es, dois Ds. E na próxima, vou digitar um E. Porque, olha só, esse C aqui, ó. Então, o que aconteceu, né? O A aqui foi preenchido normal, 5 As, 5 Bs. E os 5 Cs, ele, sempre que eu dou um Enter, ele inclui um barra zero, né? Porque é uma string. Então, são 5 Cs mais um barra zero. Olha só, ele preencheu aqui, né? Antes de estar 1, 2, 3, 4, 5 e mais um barra zero. Ele já tinha preenchido essa linha aqui, ó. Só que quando eu fui lá e digitei o D e o B, ele põe por cima, né? Então fica D, D e barra zero. Só que o C e o C que eu tinha digitado antes está aqui também. Então ele preenche. Então eu não posso digitar mais caracteres do que é necessário, tá? Aliás, isso, entrada de dados com strings, né? Com sequência de caracteres na linguagem C, a gente tem que tomar muito cuidado, tá? Mas enfim, é só para entender aqui como é que funciona a sequência. O foco não é esse, tá? Dessa aula aqui. É mais em saber como é que funciona a matriz. Né? Então reparem, né? O que eu queria chamar a atenção, na verdade. Quando eu declaro uma matriz de chars e eu uso ela como strings, seja eu usando o vetor inteiro com caracteres, dois elementos ou só um elemento, na verdade está na memória aqui 3 vezes 10. Tá? Como é que muda isso na heap? Olha só. Agora vira asterisco, asterisco, né? Não tem nada na stack. A única coisa que está na stack é a variável mheap. O resto está tudo na heap. Tá? Por que que a mheap está na stack? Porque toda variável que tem um endereço está na stack. Né? Então, ou seja, ocupa 8 bytes na stack. Não tem jeito. Aqui não, aqui está tudo na stack. São 3 vezes 10 bytes, 30 bytes. Ah, bom, como é que a gente faz? A gente já sabe, né? Para cada linha, eu vou ter que fazer um malloc. Então, só que o legal é que eu posso fazer um malloc de um tamanho que eu quiser. Então, vou fazer isso individual, né? Depois, então, olha só. Na posição 0, não, desculpa. Primeiro eu vou alocar as três. Essa é a coisa que primeiro eu tenho que fazer, né? Primeiro aloco o vetor de ponteiros. Então aqui é o malloc. Quantos vetores de ponteiro eu quero? Quero três, é para ficar igual ao de cima lá. Três vezes size of char asterisco. Certo? Porque esse é o próximo nível, né, que eu tenho. Então, para cada elemento de mheap pode ser um char asterisco. Não pode ser um char, porque senão aqui teria que ser char asterisco. Tá? Não tem como. Então, o endereço de char, eu armazeno dentro de um char asterisco asterisco. Beleza. Então, vou alocar 3 elementos do tipo char asterisco. Aqui que é isso agora? Quer dizer que mheap agora, na posição 0, é um char asterisco. Né? Cada um deles aqui, ó. Na posição 1 é um char asterisco. Na posição 2 também é um char asterisco. Tá? Todos esses caras são char asterisco. Ah, eles já estão alocados na memória? Não, na verdade, então esse cara aqui tem 8 bytes. Esse também tem 8. Também tem 8. E aí, isso é o que a gente viu no código passado. Esse é a memória extra usada para guardar os endereços dos blocos de bytes. Então, nesse caso aqui, eu estou usando 3 vezes 8, 24 bytes extra, né, a mais na heap. Mais 8 na stack. Então, que está aqui, né? Nesse mheap aqui. Então, na verdade, eu estou usando 32 bytes só para armazenar endereço. Nada disso é caractere mesmo.
Agora sim, né? mHeap na posição 0, o que que eu posso fazer com esse cara? Eu posso guardar nele o endereço de um bloco de bytes. O que que eu quero guardar? O endereço de um bloco, por exemplo, size of SHA. A primeira palavra vai ter 10 caracteres, então size of SHA. 11, né? Porque como é uma string, eu tenho que ter um extra ali por barra 0. A segunda palavra, eu não quero 10, eu quero 5, né? Então armazeno uma a mais aqui, 6. E a terceira palavra, melhor, 7. E a terceira palavra eu quero só 2. Então aqui eu estou alocando uma palavra, eu consigo alocar 11 caracteres, 11 bytes, 7 caracteres, 7 bytes. Aí se fosse do outro tipo, né, int, float, tal, mesma coisa, né? Só que aí, claro, guardando a diferença da quantidade de bytes. 3 bytes. E agora eu posso fazer, eu vou até copiar aqui, né, para mostrar a diferença entre eles. O que que é legal, né? Na memória heap eu tenho uma coisa dinâmica, então eu consigo alocar tamanhos diferentes. Eu não estou fixo aqui. Vou digitar aqui as três palavras, posso usar o mesmo esquema. Só que agora, claro, usando o heap. Só que aqui, né? Palavra com até 10 caracteres. E aqui eu vou colocar, eu vou especificar porque agora eu sei que eu tenho uma limitação. Ali, na verdade, lá em cima, né? Eu já deveria dizer, né? Aqui é com até 9 caracteres. É porque lembra que o último é um barra zero sempre. A primeira pode ter até 10, a segunda pode ter até 6, e a terceira pode ter até 2 só. E agora a gente vai ver aqui as palavras digitadas. Vou substituir tudo, tá? Melhor. S. Então agora. Aqui, digitadas, tá? E aqui eu não vou imprimir desse jeito porque eu não tenho acesso, não é uma matriz mais, né? Da forma assim como a gente está vendo, né? Não é uma matriz com todas as linhas iguais, né? É como se tivesse uma lista de palavras agora. Então, com a memória heap eu consigo armazenar uma lista de palavras. Então, isso aqui na verdade não é nem uma mheap. Então, é quase como se fosse uma lista na heap. Vou até substituir tudo também. Então, lista na heap. Mudando para essa nova nomenclatura. Que agora a gente não tem mais efetivamente uma matriz, isso é uma lista de palavras, tá? Beleza, vamos tentar agora ver se isso funciona. Vamos rodar já com o valgrind, né? Que a gente aprendeu aqui que pode ser importante. Detectar problemas. Três palavras com até 9 caracteres: A, B, C, D, E, F, G, D, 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 G, D. Então aqui ele deu vários probleminhas, depois a gente pode ver isso. Agora, digite palavra com até 10 caracteres. Então. Então, aqui ele fez, né? E olha só, né? Olha a diferença aqui. O tamanho da matriz, 30 bytes, né? Quando eu olho para o size of variável, ele já me dá 30 bytes. Por quê? Porque é uma estrutura na memória stack, com todos os valores empilhados um na frente do outro, todo mundo do mesmo tamanho, né? Tudo muito quadradinho. Então, eu tenho como acessar esse elemento aqui. Tamanho de. Eu não sei, né? Tamanho de lheap. É 8 bytes. Por quê? Porque lheap nada mais é do que um. Cadê aqui? 8 bytes.
nada mais é do que um endereço de memória, né? Todo o resto eu tenho que saber como acessar. Tudo bem? Esses erros aqui, depois eu vou te dar uma olhada aqui, o que eles estão querendo dizer, mas é aqui, ó, na linha 30. Todos eles na linha 30 e 32. Ah, é que aqui eu estou acessando a memória stack aqui de um jeito que pode não estar inicializado. Então eu poderia. Poderia aqui armazenar. Vamos ver se isso resolve. Não sei se vai resolver. Resolveu. Os problemas estavam dando é que eu estou acessando valores aqui, ó, na memória que eu não inicializei. Então aqui eu inicializei tudo com zero agora. Vocês vão reparar que agora vai estar realmente aqui, ó, tudo limpo, né? Não tem mais nada, não tem lixo de memória. Tá guardada. Por isso que estava dando aqueles erros lá. Repara aqui qual que é o tipo de erro, ó. Conditional jump or move depends on initialized values. Então o jump, né, que ele faz, né, o deslocamento na memória, né, o movimento depende de valores não inicializados. E aí eu coloquei aqui agora zero aqui, inicializando todo mundo com zero e resolvi esse problema. Então beleza. Vou voltar aqui para baixo. A palavra conta 10 caracteres. E aí beleza. Então olha só, né, heap continua com 8 bytes. Aí eu só não desaloquei, né? Então mostrou aqui para mim, né? Eu fiz várias alocações aqui, não liberei. Vamos liberar, né? Então como é que eu faço para liberar? Tudo errado aqui. For para cada elemento. Agora a gente fez com três, né? Para cada elemento. Free a lista de palavras na heap. Libero aquela palavra especificamente, depois libero a lista. E agora? E palavra com 10 caracteres. E beleza. Consegui aqui resolver todos os problemas que o Valgrind aqui não deu mais nada, então eu posso até. Vou rodar de novo, só para a gente ver aqui quando eu faço o excedo aqui, ó, memória. Então, a gente tem aqui a sequência, né, de elementos. Aí agora as palavras aqui. Vou pegar aqui, ó, uma palavra com mais de 10 caracteres, né, B. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4. Olha só, né? Então aqui eu estou acessando, ó, posições que não estão alocadas, né? Eu poderia acessar no máximo 10, né? Então estou pegando 4 bytes a mais, ó, que eu estou tentando alocar aqui. Então o Valgrind me avisa, ó, ele fala: ó, você está mexendo em alguma coisa que você não pode. Ele fala: o endereço tem 0 bytes alocados, depois de um bloco de 11. Então, já me dá a dica aqui que eu tinha um bloco de 11, mas eu estou acessando um local que eu não deveria. E o resto aí não tem nenhum problema, mas ele deu esses probleminhas aqui, tá? Se eu tentar rodar o programa, né, vamos dizer assim, sem Valgrind, sem nada, né, mesmo assim eu acho que ele vai passar, né, não teria nenhum problema. Ele não vai dar um erro muito grave, tá? Porque eu estou mexendo talvez aqui com coisas menos problemáticas, né? Com sequências aqui de memória, aí ele até deu no final aqui, ele deu um erro, tá? No meu caso aqui, porque eu tô acessando aqui posições indevidas da memória. Até funciona até um certo ponto, mas ele dá erro aqui, o que causaria o programa ser falhar, né? E ser fechado abruptamente. Vou dar uma olhada aqui no nas perguntas. O primeira pergunta, né, do João Lucas estava lá para trás ainda, né? Desculpa aí a demora, né? Se eu digitar zero, zero é uma coisa, por isso que o zero é diferente de barra zero. Então 0, 1, 2 aqui, ó. O zero
O caractere zero é o 48, na verdade. O barra zero, é que eu nem sei se ele pega barra zero mesmo. Eu acho que a gente não consegue digitar explicitamente um barra zero. Ele vai dar o barra zero mesmo. Né? O barra zero é um caractere só, né? Ele é um caractere especial. A gente tem barra zero, barra n, ele conta como um caractere, mas ele tem um código específico. Tá? Ele tem um código particular. Depois a gente vai ver isso com mais detalhes quando a gente for falar sobre strings, tá bom? Então, João Lucas, aí o zero ele é o 48, na verdade. Tá? Usa o caractere zero. E o 1 é o 49, 2 é o 50, assim por diante. Bom, aí a pergunta do Rodrigo, se esses problemas que o Valgrind aponta não atrapalham a compilação do arquivo. Não, não necessariamente, né? Pode ser que eu tenha um erro, né? Então, vocês podem ver aqui, né? Quando eu compilo, né? Eu mostrei agora há pouco, né? Eu compilei, né? Mesmo que o Valgrind não dê nenhum erro, na hora da... Então, se eu disser que eu estou obedecendo aqui bonitinho, né, o meu programa, né, ele não vai dar nenhum erro, dá tudo certo. Mas aí, por exemplo, eu não faço um controle ideal do meu programa e o usuário aqui digita coisas que não deveriam. Né? Então, eu digito muitas palavras aqui, muitos elementos. Então, apesar de eu ter testado no Valgrind, aqui ele deu erro. Por quê? Porque efetivamente, quando eu obedeço o espaço de memória, não dá nenhum erro. Agora, se eu desobedeço, ele pode dar um erro. Tá? Mas não atrapalha a compilação, não. Tá? Pode... Na verdade, o Valgrind e o -g eles são usados para o desenvolvimento. Então, enquanto você está desenvolvendo, você utiliza eles. Quando for para utilizar mesmo o programa, aí a gente não usa nada disso. Tá? Outra pergunta da Letícia: se existe algum programa para desalocar esses espaços, caso eu esqueça de usar o free. O kernel do sistema operacional, que é o núcleo do sistema, ele vai tentar fazer isso, tá bom, Letícia? Isso existe um sistema, né, sistemas que chamam de coletores de lixo. Em inglês é garbage collector. Eles fazem isso procurando por regiões de memória que não foram liberadas. O mais óbvio é quando eu tenho uma região de memória e eu não tenho nada na memória stack que ocupa que aponta para essa posição de memória. É um jeito de fazer essa coleção de lixo. Mas isso não é uma coisa que a gente tem que contar. Né? Não tem assim algo que dá para realmente contar que vai acontecer. Coleta de lixo é um problema difícil em sistemas operacionais. Vocês devem ver isso em alguma outra disciplina relacionada mais a sistemas operacionais mesmo. Tá? Então, por enquanto aqui com programação, a nossa obrigação mesmo é tomar muito cuidado com isso e desalocar tudo que a gente aloca. Ok?